Meu Deus, tio Rê, meu Deus, eu não acredito que você vai trazer um review de capinha de celular pro seu canal. Relaxa, tanga aí, pequeno gafanhoto. Relaxa, tanga aí, que depois da introdução a gente conversa. Salve, salve, pequeno gafanhoto! Tchu, beleza? Aqui quem fala com vocês é o sumido, desnaturado, abandonador de inscritos, Renato. Sejam todos muito, mas muito, mas muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. Me desculpe pelo sumiço, tá? Eu podia inventar um monte de desculpa, mas o resumo de tudo é: eu sumi. Porém, eu tô voltando aí para trazer um vídeo para vocês meio que diferente. Eu sempre vi esse tipo de vídeo aqui pelo YouTube, a galera fazendo e tudo mais. Eu nunca fiz, por quê? Por um monte de motivos. Primeiro que eu sou preguiçoso, segundo que eu sou relaxado, terceiro que eu esqueci, quarto que eu sou mão de vaca e não queria comprar uma capinha transparente pro meu celular, mas enfim, eu acabei comprando uma capinha transparente pro meu celular e no vídeo de hoje, o que vamos fazer? Vamos customizar capinhas para celular, tá? Comprei aqui essa capinha, ó, tá vendo? Aquela tal de capinha anti-choque, cheia de paranauê, das frescuras, enfim, essa aqui que todo mundo tem, tá? Junto com a capinha do meu celular, ele veio com um panfletinho de propaganda, sabe? Coisas do tipo, que se encaixa perfeitamente. Olha só que fita louca, ó. Encaixa perfeitamente dentro da capinha. Aí eu pensei, por que não? Por que não arrumar uma folha de sulfite e fazer o seguinte: pega a folha de sulfite com esse papelzinho aqui, esse encarte. Vou tirando as medidas, coloco ele aqui, pego um lápis, marco bonitinho, vem pro lado, vou fazendo assim até preencher toda a folha. Depois que tiver tudo pronto, qual é que é o esquema? É desenhar dentro dos quadradinhos que eu fiz, depois recortar bonitinho, papapá, papapá. Vai ter um desenho meu aqui, por um exemplo. E aí a gente faz o quê? Encaixa bonitinho, bito, e fica com a Eu vou capinha usar é vai. folha, tá? Uma folha branca, normal, lisa. A que eu costumo usar é uma Fabriano, de gramatura 180. A capinha do celular e do molde, para poder tirar. Lápis azul para fazer o sketch, o primeiro rascunho. Lapiseira, ó, aqui uma Pentel Sharp, ó. Borrachas, ó, Faber tradicional. E essa belezinha, ai que cuticute que eu ganhei. Vou usar canetas nanquim, marcadores, tá? E lápis de cor tradicional para finalizar, fazer sombras, brilho, coisas do tipo. Eu vou usar tanto o Faber tradicional quanto o Super Soft, tá? Apontador, caso precise apontar os lápis. E depois que tudo estiver pronto, a gente vem com a tesoura, tic, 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 para cortar a capinha.
Pequeno gafanhoto que fala que eu não erro. Errei, ó. Tá faltando um Ambron aqui. Meu Deus, eu errei, cara. Eu errei, eu fui inventar de fazer umas coisas nele que eu nunca tinha feito. Eu errei feio, mas enfim. Consegui salvar 5 capinhas aqui, ó. Naruto, Cell com... Opa! Cell com Gohan e não o inverso, burro. Cell com Gohan, Midoriya ou Deku, Sasuke. E aqui tem um tema de Pegasus, tá? Consegui salvar essas 5 capinhas. Só como é que eles ficaram, ó. Tá vendo? Vamos ver se tá certo, né, na hora de recortar. Eu já fiz aqui, ó, a marcação certinho com a lapiseira da onde vai ficar a capinha e tal, tudo mais. Então, qual que é o próximo passo agora? Eu vou passar a tesoura aqui, vou separar capinha por capinha certinho, tá? E daí, depois eu vou fazer os acabamentos redondinho, bonitinho. E daí, eu vou calcular como que eu vou fazer o furinho aqui, ó. Caraca, velho, não tem a menor noção de como eu vou fazer o furinho pra câmera aqui e aqui. Mas eu dou um jeito, tá? Então sim, bora lá ver aqui, eu vou adiantar o vídeo rapidinho, recortando e tudo mais, pra gente ver se acerta. Bora lá! Consegui fazer aqui, recortei bonitinho, já vou te mostrar como é que eu fiz pra recortar, tá? Uma outra capinha que eu tinha, super velha, por sinal, suja, encardida, mas enfim. Peguei a capinha, virei a capinha que eu tinha assim de costas, ó, virei a capinha, coloquei essa aqui por cima, aí peguei ali onde tinha o furinho, marquei com o lápis, depois que eu marquei com o lápis eu tirei, aí eu vim com o estilete e fiz cortes de assim, ó, assim, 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 tipo uma estrelinha, saca? E daí depois eu vim bem devagarzinho, cortando assim certinho na marcação. E aparentemente deu certo, ó. Aparentemente deu certo. Vamos ver como é que fica. Acho na capinha. Certinho. Pronto. Aí, ó, que da hora, mano. Como é que ficou na capinha, velho? Cara, ficou muito bonita, né? É sério. Fora de brincadeira. Cara, isso aqui ficou muito surreal, cara. A capinha que só eu tenho, velho. Que da hora. Mas enfim, bora encaixar a capinha aqui e ver qual é que é no celular, ó. Vamos ver se fica certinho. Aí, ó. Puta, que da hora, mano. Que da hora, pequeno gafanhoto. Tá aqui, ó. Consegui fazer as minhas capinhas. Coloquei agora só pra testar o Deku. Vamos colocar as outras, vai. Sasuke. Aí, ó. Como é que ficou o Sasuke? Puta, ficou da hora, não? Ficou muito louco. É aqui, meu celular tá desligado, tá? Pra ninguém ver meu wallpaper. Naruto. Aí, ó, a capinha do Naruto. Puta, ficou da hora, hein? Um tom quente, né? Tipo, todo laranja com amarelo. Ficou muito top. Naruto. Aí, o Cell com o Gohan, ó. Puta, ficou louco demais isso aqui também, cara. Ficou muito legal, cara. Tá aí o Cell com o Gohan. E aqui nós temos o meu xodó dos animes como personagem. Cara, eu sou pirado no tema. Mas aqui nós temos um tema de Pegasus, ó. Ficou muito louco essa capinha, cara. Puta, eu tô pirado nisso aqui, mano. Ficou muito, muito, muito da hora, cara. Agora sim, pequeno gafanhoto. Acho que a gente pode dizer que estamos chegando ao final do vídeo. Tá aqui como é que ficou as minhas capinhas, ó. Aqui eu deixei, a princípio eu deixei a do tema, porque eu gosto muito do personagem e tal, deixei a do tema, achei que ela ficou bonita, ficou um contraste bacana do fundo com a armadura dele e tal. Mas enfim, deu certo o esquema das capinhas, eu pretendo fazer mais, talvez de vez em quando eu traga aí uns speed drawing muito louco aí fazendo capinha. E se você não for inscrito no canal, desce aí um pouquinho a tela, se inscreve, por favor, acabamos de chegar aos 2 mil inscritos, bora rumo aos 3 mil, quem sonha chegar lá. Deixe seu like aí no vídeo, comenta o que você achou das capinhas, por favor, pequeno gafanhoto, a ajuda de vocês, o apoio e a interação é muito importante. Mas é isso aí, agora eu vou tirar algumas fotos de eu segurando o celular, capinha por capinha, coisas do tipo e tal. Vou fazer um slideshow bem curtinho e é nóis, até um próximo vídeo, falou, valeu, fui!